A dica nutricional de hoje será sobre a alimentação após o exercício físico. Nesse momento é importante que a gente ingira uma boa fonte de carboidrato, que vai repor as energias gastas durante o treino, e também uma fonte de proteína para síntese muscular e reposição da proteína gasta durante o exercício. Algumas opções interessantes seriam a batata doce com frango grelhado, que são fontes de uma boa proteína e um bom carboidrato, ou substituir o carboidrato por um arroz integral, por exemplo, ou até mesmo utilizar o ovo como fonte de proteína. Ou então um sanduíche integral com peito de peru e um queijo branco magro e até acompanhar uma saladinha. Ou então um shake após treino, que é composto por um whey protein isolado, ou uma boa fonte de carboidrato como dextrose ou até o glicoxamase, que está sendo utilizado atualmente, e uma dose de BCAA para acompanhar.